Vou mostrar para vocês o nosso quarto aqui no Mercury BH Retiro em Bogotá. Entra. Bom, aqui logo atrás da porta tem um espelho de corpo inteiro e os armários, o roupeiro aqui, tá? Dentro do roupeiro tem o cofre e tem também a bolsa para lavanderia com o formulário para lavanderia. Tá? A gente já deixou separada aqui a roupa que a gente vai embora. Pra cá tá o quarto. Aqui tem uma janela com uma vista parcial da parte da frente do hotel, né? Cama queen size. As luminárias, telefone, tem um despertadorzinho. Aqui, televisão, uma mesa de trabalho, cafeteira. Frigobar tá aqui dentro. E as gavetas para acomodar as roupas, a bagagem, né? Nessa parte do quarto tem aquele suporte de mala, né? Que fica dentro do roupeiro, a gente botou para cá. E aqui desse lado tá o banheiro. Então aqui tem mais um espelho com luz lateral, né? Tem esse espelhinho de maquiagem. Para fazer maquiagem e barbear o rosto, né? Para fazer barba. A ducha, né? Com box. A ducha é bem forte. Só que é meio baixo. Então, se você for muito alto, talvez você precise abaixar a cabeça para tomar banho. E aqui atrás da porta está o sanitário com o toalheiro aqui. É isso. Esse é o quarto que eles têm mais amplo aqui do hotel, né? A gente reservou o quarto mais básico e pediu um upgrade de quarto por conta do meu status no UOL, no Le Club, né? No programa do UOL. Bom, tem um vídeo no canal sobre os benefícios de ser associado do programa, não paga nada para ser associado, né? Você pode transferir pontos do cartão de crédito ou de programas de companhias aéreas do Brasil também para o Le Club, eles têm essa parceria. E aí você acumula esses pontos, cada 2 mil pontos no programa do UOL equivalem a 40 euros em hospedagens, você pode usar para pagar a sua hospedagem. Só não pode usar esses pontos para pagar os impostos locais de turismo, né? Então, sempre fica alguma parte que você precisa pagar em dinheiro no dia do check-in. O café da manhã, eu tinha entendido na minha reserva que a gente tinha ele, estava incluído, né? Porque constava lá bed and breakfast, e tinha uma opção que não constava nada, e não tinha outra opção com o café da manhã incluído. E aí teve lá, a gente conversou e a moça falou assim: não, tudo bem, eu vou garantir para vocês o café da manhã. Então, as imagens do café da manhã estão aí em seguida desse vídeo. E as imagens da fachada do hotel também já mostrei aí para vocês. Tá bom? Então é isso. Hoje é o nosso último dia aqui em Bogotá. A gente vai fazer um passeio aí, ver se consegue visitar o Jardim Botânico. A gente mostra para vocês no próximo vídeo. Um abraço. Eu sou Patrícia. Esse é o canal Patrícia Viaja. Se você ainda não é inscrito e gostou dos nossos vídeos, se inscreva no nosso canal.